Essa energia para que vocês entendam, nós temos duas energias e elas são da mesma forma que são semelhantes, vivem na mesma energia, assim, mesma, no mesmo fluxo, elas são muito diferentes, né? E aí hoje não é tentativa, na luta pelo resgate, a gente não muda nada, ninguém vai ver nada diferente de uma roda de matamba, né? Com tudo que a gente já conhece, mas hoje eu posso dizer que eu estou fazendo, né, a minha caramoce e a minha matamba. Ah, se a gente fosse dar nome, a gente daria outros nomes, né? Todo mundo tem seus nomes, eu também quero ter os meus, né? E aí, estamos aqui hoje para que essas energias recebam os nomes que vocês chamaram, né? As diginas, os urucos que vocês chamaram, dentro do fundamento do sagrado. Sem muita firula, né? Eu queria prestigiar pessoas de um caminho semelhante, né? Então, meu pai! Vamos para a fila. E a dona Paulo também. Entre na fila. Eu não vou dar para você tirar o nome agora, não, porque você não gosta. Você não gosta. Eu não gosto. Mas eu quero convidar. Eu quero convidar a minha filha Rita Maia para tirar o nome da maçã. Quando o meu pai vai falar, abençoa minha vida, como na minha avó, a minha tia, minha avó, a minha avó, a minha mãe, a todos meus irmãos, meus pais, abençoa a todos. É uma felicidade, minha mãe, que é essa, muito obrigada. Vamos lá, minha irmã. Vocês ouviram? Em nome de Deus, é como se a turma era para o que está aqui, como vamos lá! Caramba.
Benção minha tia, benção minha avó. Vou ser bem simples, bem prática. Abençoa.